ela fica papel. Ela fica papel, mas cara, arqueira você não tem que tancar, mano. Arqueira não é pra tancar. Arqueira é pra se posicionar e jogar no posicionamento correto. Você não joga dando a cara, você não vai jogar na frente. Quem joga na frente é guerreiro lanceiro, tá ligado? Strong mesmo. Very, very strong gunny. Reidoscoins.com.br